pessoal, olá a todos pessoal da Cunfala, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estou aqui com mais um vídeo aqui, mas esta vez é com Paladins, meu, sabem como é que é, caraças. Um gajo aqui não para de trazer vídeo, meu. Foda-se, estou a ver o lugar. Vai. Que tiro no cu. Ok. My role in the grand isn't over yet. I claim this. Mano, eu vou aqui por cima. What the fuck? Double kill. Oh, God. Come on. Vai, mano. Enemy killing spree. This would give the scale. Enemy round. Não, nem vai neste não. Ok, toda a vida há boas pessoas. Isso é boas fodidos, hein? Foda-se. Toma! Toma, otária! Vai embora! Eu defio estes earthly bombs. Enemy killing spree. O gado da merda. Ah, puta! Caralho! B.O. Otário! Otário, B.O. Mano, é que anda B.O. ao gajo, foda-se. Foda-se! Fudeu! Galera, fudeu! Vai! O gajo joga bem, foda-se. Pessoal, desculpem a linguagem, é que é muito. Não precisa de palavrões. Enemy killing spree. Fudeu, galera! Agora, vai embora, desgraça! Fudeu! Mano, como é que esse gajo me mata assim, velho? Mano, que merda! Vai logo, desgraçado! Vai, toma todo mundo vir! Ai, caralho! Foda! Este gajo tem demência, pra caralho. Ah, pela puta! Não! B.O. Foda-se. Desgraça, misericórdia! Porra! Animal! Como é que o
gajo não morre, o gajo é quem? Mortal? O gajo é o quê? Foda-se. Enemy triple kill. Caralho, o gajo é fodido. Eu sei, pai. Toma, otário! Mano, o engraçado é que o gajo ainda matou o filho da puta. Oh, o gajo foi dele? Ou foi da nossa? Eu não sei. Acho que foi da nossa. É, gente. É da nossa. É, acho que é da nossa. É, o gajo era da nossa. A gente tinha um Victor. Não sei, acho que a gente não tinha, então acho que o ponto foi deles. É, eu acho que tipo, é quem ganha e tipo. Foda-se, eu não sei, mano. Que merda. Pessoal, mas já sabem, bora deixarem o grande likezão. Porque aqui um gajo precisa de ter view. Um gajo quer dinheiro. Foda-se, que não há. Personalizado? Merda. Mas cadê um jogo raro? Não, pera. Não. Para o quê dele? Pessoal, eu vou ser muito sincero com vocês. Victor. Odd slot. Pessoal, eu quero ir com o Victor! Não, filha da puta. Eu odeio. Genos. Mano, alguém vai de tanque, desgraça! Quero ir com este. Ninguém vai de tanque. Olha, eu também a gente não vai precisar de tanques, caralho. Foda-se. Agora precisamos sem tanque. É só. Os gajos também não têm tanque, foda-se. Cadê nisso? Oh, mano, não! Temos menos um! Foda-se, onde é que a gente está? Ok, a gente... O Victor não aparece, tá, pessoal? O Sr. Victor não vai aparecer. You bring war to my doorstep. Foda-se. I bring destruction to yours. Ah, ok. Foda-se. Tá bem, pessoal, conseguimos aqui o grande chão. The battle is about to begin. Ok, vamos comprar aqui o demolidor e essa. Não sei como é que se vai vir. A gente tem que sem crédito. 5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin. Pá, fodeu. Eu sei qual é que é. Chegando a B.O., vai. B.O. do caralho. Toma, otário. Toma, otário. Não, filho da puta! Desgraça! Fudeu! Tá merda! Fudeu, galera! Fudeu! Venda bem o que vai dar! Foda-se! Cagando a calhau, puto! Quero a minha vida, caralho! Eu vou tentar ver por aqui. Acho que ela não cabeu. Let us sail the skies. Fuck! Filha da puta! Esta gaja que me matou, filha de puta.
Mano, eu também, né? Tava com pouca vida, mas também lhe ué, foda-se. Escavadeira. Enemy killing spree. Ok, tem 2.020. Já, puuuuuh! Sai, desgraça! Fuck, ok, ok, fiz double kill, Yeah, aqui já tinha matado o bicho. Ok, boa, boa, pessoal, pessoal, até estou a jogar bem, para caralho. Toma! Ok, pessoal, acho que isto agora vai ser meu, mano. Não tem como. Olha, já nos matou gente. Ok, foi grande aquilo. Ok, arrependi-me de ter dito. Acho que agora este gajo é que vai ganhar. Juro, acho que este gajo agora vai ganhar mesmo. Não estou brincando. Ok, mano, arrependi-me muito de ter dito que eu aqui ia ganhar. Foi grande a ver, foda-se. Good game, guys. Good game. Fudeu. Juro. Deu merda. Alô, desgraça. Ok, pessoal. Ok, está a dar um tempo. Este jogo que até agora está sendo um dos mais melhores. Fudeu, vai! Mano! O quê? What the fuck, meu? Meu, estás a brincar comigo, cara. Foda-se. Cagando a B.O., meu. B.O. de merda. Pai, esse gajo aqui outra vez. Oh, puta. Tinha de estar este filho da puta. Eu levei com panelas, meu. Estás a brincar comigo. Foda. Para. Caralho, né? Mano, porquê que disparou do nada? Ok, é nossa, não. Já não é, já não vai ser. Não vai ser. Man. Ok, pessoal, estamos com kills. Estamos com ótimas coisas. Boa. Acho que o gajo ficou perto, What the fuck, meu? Fudeu! Mano, não tem como ganhar destes filhos da puta, meu. Não tem como. Não tem como! Ok. Puta! Eu nem vi onde é que estava a bola. Nem vi o que é que me tinha a ver. Matou-me. Eu não sei como é que morri. Juro, eu estava muito perdido. Eu tomei muita droga. Não, filho da puta! Nem vem! Nem vem, graça! Puta! Putiço! Mano, eu aposto que os gajos já tu. Vitória, olha, ganhamos! Não sei como, ganhamos! Ela está ali morta, assim, opa! Pô, e foi o gajo? Foi o gajo da outra equipa! Oh.
Eu tava pegando as assistências de caralho. Mano, se for o gás. Mano. Eu acho que foi o da nossa. Até que joguei bem para caralho, foda-se. Esta merda de Fortnite não é meio de. De abrir e o caralho. Foda-se, toda a gente saiu. Notificações. Primeira vitória do dia. Ok. E agora que foi mesmo? Configurações. Siege. Select a champion. Toma! Mentira, não quero ir. Ah, mano, já escolheram gems. Fudeu. Eu não queria pôr gems a você. A gente não tem nada. What? Vai, mostra aí o time deles. You can't intimidate me. Fuck. Já tem dois de cura, dois de ataque. Eu não tenho tanques, sabe só? A gente estamos bem lixados. Já estou a avisar. Ok. Eu memorizei agora a cena deles, mas vou perder a minha logo. Eu não vou ganhar com o Victor, mano, é impossível. Mano, o Genos é o personagem que eu tipo curto mais, tipo, da... Foi o personagem que eu consigo fazer mais que ele. E há 400 de vida, mano. Foda-se. O que é que eu fiz? Faz o R1! Ah, o R1 é para correr. Prepare for battle. What the fuck? Pick up the base! Quem é que faz o R1, caraças? 5, ai, pera. 4, 3, 2, 1. Let the battle begin. Não, eu já saí do meu baú. What the fuck? Por que eu saí do meu? Fuck! Ajuda! Toma, otário! O gajo de Portugal tem que sumir. What the fuck, bitch, motherfucking, yo, Wegman! Fudeu, galera, fudeu, não tem como dar mais. Não tem. Estes gajos são todos bots pra caralho, meu. Vamos lá, puta. Então, vamos usar aqui o eliminar. Não, é que eu carreguei tipo no L2 pra dar a mira, mas tipo... Ya. Yeah. Fudeu. Eu só vou iniciar aqui, man. Eu eliminei, muito bem. Ok,
Payload. Not ready. Look behind us! Killing spree. Gente, eu preciso da tua ajuda, será? Help, help. Go on, go on. Let's gun. Let's go, let's go, let's go, guys. Go, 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 go. Go, guys, go. Go, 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 go. Fuck. Go, bitch. Show them no mercy. Fifteen seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Overtime. Blink. Miss it. Pick up the base. Keep running. Hold them fast. Point spawning in 15 seconds. Engraçado, eu começo com a cena do 5, 4, 3, 2, 1. Accept this gift. Pumba! Foi logo, triple kill seguido. Payload. Pick up the base.
spree. Fez 4 quilos numa vez, boy. Não é brincas, meu. Brincas com o gás lixo, este meu. Toma, Beol! Foda-se, fodeu. Point spawning okay. In 15 seconds. Um round tem 10 minutos 40 e... Ah não, tem o tempo que eu estou a jogar. Ok, pessoal, eu e o meu amigo estamos a 100% de ser os melhores. 5, 4, 3, 2, 1. Enemy is unstoppable. An enemy is savage. Vida, terem vida para caraças, meu. Ok, eu e a Gênesis estamos a 100%. Eu, a Gênesis e o outro B.O. qualquer, mano, estamos a 100% de sermos grandes vencedores. Eu não sei porque é que lancei uma bomba à toa. Literalmente, eu juro que foi muito à toa. Oh, pessoal! Oh, Nix, meu. Enemy triple kill. Enemy killing spree. Ah!
Desgraçado, porra! Não, mano. Ok. Enemy killing spree. Perdemos, já perdemos, mano. An enemy is annihilating. Defeat. Olha. Oh. Got him. Foi um gajo de deles. Mano, para começar, nem foi a melhor jogada do gajo. Meu, eu fiz muito mais. Up. Fiz grandes jogadas, é foda-se. Esta merda. Oh, Zé. Quem é que está a durar? Pessoal, parece que estamos um pouquinho mal em relação a esses gajos, mas está-se bem, Zé. Porra! Team Deathmatch. Choose your champion. Eu vou com Sport. Genos. Mano, escolham a porra de um tanque. Customize your escolham champion. Escolham um tanque, caralho. Foda-se. E bem, pessoal, bora lá começar aqui. Está-se bem. Os gajos não têm tanque também, mas acho. Eu não vi, pessoal, e depois vou ter de ver na edição se os gajos tinham tanque. Mas acho que não tinham. E vou cortar, pessoal, para quem não sabe, eu vou cortar umas partes que vocês não vão ver, logicamente. Mas eu poderia estar a fazer live e fazer um clipe ao mesmo tempo. Não, 15 pessoal. Seconds remaining. Eu não conheço este mapa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. The battle has begun. Eu não sei o que se faz aqui, pessoal. Eu sou meio burro. The battle is about to begin. Ok, Piopo. Já não lembro qual é que é este mapa, caralho. An enemy has drawn the first blood. Stand da frente, animal! Caralho! E ainda por cima matei-o! Sou um gênio!
sail the skies. Não tem como agora! Ué, tô condenado de frente pra você. B.O., B.O. Toma. Toma, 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 toma. What the fuck? O gajo é um gênio. I will pass judgment. What the hell? Victor. Olha, ganhamos. Mano, se não for eu por ter feito aquelas 5 kills. Só pra fazer. Ela fez 4 kills, eu faço 5 ou 6, nada. Puto, que merda! Que merda! Select your champion. Genos. Customize your champion. Pelo menos temos um flanco. Mano, joga pelo flanco direito ou pelo esquerdo. Luna, está calada. Cala-te. Cala-te. Para dentro. Para dentro. Já para dentro, caraças. Porra! Pessoal, desculpem lá, eu sei que estou a gravar um vídeo, mas ao mesmo tempo estou a falar com a minha aluna, que ela é chata para caralho. Jogar aqui uma bolinha aqui para a parede mesmo. Toma, aluna, na cara. Mentira, eu amo, bebê! E pessoal, se a minha mãe chegar, eu vou ter de acabar logo o vídeo, então, e ah!
I bring destruction to yours. Pois ela, cala a boca, meu, que ela é chata pra caralho também. Toda a gente aqui é chata em casa. Então a minha mãe, Jesus. Porra. Quero entrar. Ok, pessoal, eu vou aqui com o Genos. Tipo, o Genos é a personagem que eu mais... What? What the fuck, meu? Este gajo morreu ali. Ali com uma puxota. Hora do show! Porra, vai. É só logo esse bagulho, porra. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, isso aqui eu já conheço uma voz embora, assim, não vai. Pronto, o gajo ali já levou um grande BO pra caralho. An enemy has drawn first blood. Fuck! We'll dominate these brutes. Fuck! Crumble into dust. Mano, por que que não subiste? É isso que eu fico a perguntar, mano. Eu precisava de subir outra vez. Tipo, eu queria ficar lá, mas ao mesmo tempo não queria. What the? Ok, eu tenho de ir lá outra vez, caralho. Enemy killing spree. Mano, quem é que não tá lá pra cara a mente? Pera. Iluminado, deixa eu ver. Ok! Passei a raspar o cu. Ai, jogado. Toma! Não! Não! Otário! Pronto, pessoal, eu desta vez já não ganho o prémio. Não me dá orgulho que eu digo, porque... Mano, aquele otário não mexe a peida! Ah, tem de se fazer aqui com ele. Ali, ó. Errou, trolho! Do nada! Do nada, levei um tiro que até nem doeu. You cannot kill a god. What? Enemy killing spree. Defy these earthly foes. Keep running. Ele prendeu o gajo. Ainda ligando a B.O. Phonics.
Pessoal, para quem não sabe o que é BO, não sei também o que é. Eu estou a dizer BO porque, pronto, ouvi essa palavra e estou a dizer agora boas vezes. Eu não sei se é um palavrão, não sei o que é. Step into the light and perish! Pessoal, é que eu estou a ouvir barulho na porta. E eu não sei quem é, caraca. What the fuck, bro? Pessoal, ainda lhe matei, caraca. What? Mentira. What the fuck? Como é que o gajo me dá uns 4 ou 2 tiros, meu, e eu morro logo? Isto é brincadeira. Zé. Obrigado. Meu, o quê? Que tiros que eu lhe mandei na ponta do corno, meu? Estás a brincar comigo, né? No mercy. Enemy double kill. Agora que o gajo não sai daqui. Toma! Don't abandon our tank. Para ficar à altura. Olha. Olha, obrigado. Obrigado, não sei. É, mesmo obrigado. O gajo que for o meu vem com poder. Não, é sério, mas obrigado mesmo. What the fuck, meu? Fone? Impossível. Impossível. Gás cheater. Pra graça. Não estou a brincar. O gajo é muito cheater, bro. I will pass judgment. E aí, eu tava ali. One can never have enough ammo. Não fui eu. Também não. Acho que eu vou passar aí. The battle begin. Step into the light. Meu, eu fiz muito melhor. Tá-se bem. Não acredito, meu. Eu não acredito. Pessoal, peço perdão. Vou pôr aqui dentro de música que eu gosto muito de ouvir. Então, yeah, I'm so sorry. Siege. Choose your champion.
Thanos. Sendo que eu tava com outra. Customize your champion. Branco vai te dar uma vida boa. Ciúma aí, não vai ter mais jeito. Com esse ciúma aí, não vai ter mais jeito. Liga o som o tempo inteiro. Uma vez de discussão o tempo inteiro. Não perdoa ninguém. Se eu tiver solteiro, não vou perdoar ninguém. Os amigos putinho. Eu como também. Os amigos putinho. Eu como também. Eu como também. Não vou perdoar ninguém. Não vou perdoar ninguém. Puxa, eu vou comer também. Eu vou comer também. The battle is about to begin. Oh, pessoal, eu tenho de ouvir esta música, eu não me vou cansar, mano. Muitos parabéns aí ao Ant. Grande trabalho que fizeste nessa música do End One, mano. A sério, grande obrigado. Eu estou a dizer grande obrigado, mas foi o gajo que fez tudo. E é verdade, mano, o gajo tem grande potencial pela frente. Mano, faz mais músicas, foda-se, não desistas. Caralho! Torna um clichê, qualidade de estou pronto, fala. Beauty Sam, estou de olhos, falas, facadas, snake, tudo o que é. A minha mente para tudo. Tentar chegar ao pé. Pego do copo. Estamos a viver bem, só que eu não tenho fãs, cara. As copas também. E eu só não sei. Quatro, só que eu não sei. Eu não cansei. Nossa, cara. Ai, gente. Seu gangue, eu tô feio que perto tá no zoo. Então, vai tu. Yep.
15 seconds remaining. Enemy killing spree. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Overtime. Accept this gift. Nossa, não vou chegar já aqui, ó. Não matei o gajo. Mano, eu quero ver se foi o campeão, caralho.